solteira. A igreja logo fica alegre e Deus opera com muito poder. As paredes ficam pegando fogo e o inferno começa a tremer. Os anjos voando pra lá e pra cá. Eu estou sentindo que o Espírito Santo está neste lugar. Está entrando um grande varão, trazendo uma tocha de fogo na mão. Grande é a bênção que Deus vai te dar, da glória, irmão. Tem provado o seu povo escolhido, mas a vitória vai a ele entregar. Muitas lutas se levantam na terra, o mar bravio agitado está. Quando penso que está tudo perdido, Jesus chega e faz ele acalmar. Palavra, Deus ama você.